rato nesse filme. Ele disse que tinha retificado o cabeça. Não, o que tá pra mim? Vou te dar entendido. Nem ver, era só regulagem, né? Larguei o carro lá de manhã. Aqui já tá em chama. Já acendi. Vem cá, tá bom? Rubinho, só as quatro. Mas quando vai na praça, eu não sou. Barata! Eu? Cadê o Barata? Cadê o Júlio? Só isso? Olha lá, olha essa força.